Como é que é, pessoal? Aqui fala Samuel Mira, Sam the Kid. Estamos aqui na rua, em Chelas, aqui mesmo debaixo do meu prédio. Estou aqui para falar um pouco da plataforma TV Chelas. Yo, eu defendo os meus, para ti e para os teus. No universo hip-hop, se tu és rei, se é Deus. Don't get it twisted, nigga, I'm still raw. Esse exército de uma pessoa só. A origem, a ideia inicial tinha a ver com o grande vasto arquivo que eu tenho de uma certa era pré-telemóvel, em que me apetecia pôr isto aí disponível. Numa certa fase, se calhar apetecia-me ter feito um DVD, um filme, mas agora agrada muito mais até esta fase, que eu posso até pôr tudo, não tenho que filtrar, não tenho que pôr tudo, não tenho que pôr horas num filme de uma hora e meia. Eu posso pôr, ir pondo tudo e contextualizar essas situações, que também custa um pouco. Onde é que, o que é que usas, o que é que não usas, onde é que vais usar e onde é que vais contextualizar. Mas depois também pensei, obviamente, eu sendo um pouco saudosista, não sou um homem do passado, vivo no passado e estou sempre na atividade. E este é um conceito que eu já tenho há muito, muito, muito tempo. E a caravana passa, e a caravana passa, e a caravana passa. Comecei a pensar, o que é que eu quero fazer? O que é que eu quero ver? Tudo o que eu faço é em função de eu como consumidor. Aquilo que eu gosto de consumir. E hoje em dia também vejo, em vez de ter a televisão ligada, não vejo muita televisão, vejo canais de YouTube, de canais que me interessam, de entrevistas que me interessam, podcasts que me interessam. E também tenho estado sempre a produzir várias pessoas e apetecia-me, pronto, fazer todo esse tipo de conteúdos. Eu vejo clones em poemas, mas há diferença entre cromos e emblemas. Muita criança a vir com promos e encomendas, com a pressa de impor-se. Tem que haver esforço numa peça e ela começa a compor-se. Mas como dormes não te lembras, mas eu aqui não esqueço. Marinha ou padrinho abriu-me o caminho onde eu me abasteço. Sempre quis fazer isso, tanto ir ao meu arquivo de vídeo e de áudio, que também a grande lacuna que havia aí era de instrumentais tugas que as pessoas nunca tiveram acesso, a capelas, ferramentas, né, basicamente, para algumas pessoas também poderem fazer remisturas ou mesmo instrumentais para as pessoas que gostam de ouvir, simplesmente ao rimar em cima deles. Essa também é uma das rubricas que eu quero fazer e é por aí. E obviamente não estou sozinho nisto, que eu não gosto de... pronto, não é não gosto, não conseguiria fazer isto tudo sozinho. Uma pessoa que teve comigo desde o início, o Francisco Gomes, que sempre esteve aqui em brainstorms comigo, que nós já estamos a trabalhar nisto há algum tempo, temos muito material em estoque aí para pôr aí na rua, que temos estado andado a recolher ao longo aqui destes meses. Ele esteve comigo desde o início. Quero agradecer também ao Piteira, que também sempre quis logo estar aí a bordo, e na rubrica de podcast tenho o João Moura e o Sir Squatch também comigo, que se disponibilizaram logo para trabalhar, pronto, para fazermos esta coisa, pelo love, mora a fazer algo que nós gostaríamos de ouvir. E ao pessoal que também está na equipa de podcast, que tens o Bernardo, o Manel, há todo o pessoal que também está a contribuir para que esta plataforma consiga ter uma regularidade. Aqui um agradecimento também a eles. E é um bocado isso, pá, é o slogan, embora ainda não tenha insistido muito no slogan, é só interessa quem se interessa. É um bocado por aí, é FUBU, for us, by us, não facilitar. Não precisamos de andar aqui a explicar às pessoas o que é um sample. À partida, quem nos está a ver já sabe o que é isso. It is what it is. Independentemente, gente, não me sente, siga em frente. Os cães ladram e a caravana passa, e a caravana passa, e a caravana passa. E é isso, pessoal. Super Crazy, TV Chelas. Estamos juntos. Gostaste? Dá um like e subscreve para ver mais vídeos da nossa cultura urbana. Siga! Super music, super squad, super crazy, super images, everything super. A vida não passa, filme no ar, sensual classe, Renoir, como se dançassem folhas, ondas e a beleza perfume.